Bom dia para sua casa, para sua família! Começando hoje mais um vídeo, estamos na cidade de Jequiá da Praia. Mais precisamente numa vila de pescadores chamada Lagoa Azeda, que é esse lugar inacreditavelmente bonito. Tem umas falésias aqui atrás de vocês, Stefania. Aqui é um povoado. A gente entrou aleatoriamente e demos de cara com essa paisagem maravilhosa aqui nessa rua sem saída. O povoado é basicamente uma rua só, é a rua principal que vem até aqui. Olha que paisagem linda desse lugar. Aqui é um povoado que vive basicamente da pesca. Então a gente vai ver muitos barquinhos aqui atrás de nós que estão estacionados. Será que os barquinhos estão estacionados? Eles estão ancorados. Ancorados ou atracados aqui na beira da praia. Nós estamos agora no período de maré baixa. Então a gente consegue ver uns corais ali pra frente, ó. Tem muita gente na areia jogando bola, muita gente pescando ali pra frente também. E agora, por estar na maré baixa, abre uma faixa de areia que dá para ir caminhando por aqui. Quando a maré sobe, ela bate aqui nessas pedras e aí ninguém passa. Inclusive, a maré bate tão forte que chove muito, que a gente pode ver que teve até um pequeno deslizamento aqui da rua, já está bem reta. E para lá caiu mais ainda, fizeram até uma sacada lá na frente para proteger, sim, né? Sim, caiu inclusive umas casas, daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês ali. Olha só que interessante, o peixe fica secando aqui nessas bancadas. Na beira da calçada aqui, ó. Fica tomando sol, é peixe de sol, Stefania. É, tem umas redes, uma estrutura de madeira. Bem simples até a estrutura, né? Parece que feita... Bem rústico, né? Muito rústico, madeira bruta, normalmente. Aí eles montaram essa estrutura com uma redinha e os peixes ficam em cima secando no sol. Olha que interessante. Que peixe é esse, vocês sabem? Comentem aí. São muitos e muitos e muitos e muitos. E todos do mesmo tipo. São uns peixinhos bem pequenos, né? E aí eles devem colocar sal. Eu acho que isso aqui em cima é sal. É sal? Não, não é sal. Pode ser que seja, né? Acho que é a escama deles. Louco, né? Muito louco. E aqui hoje tá só essas duas mesas aqui. Essas duas mesas grandes com aquela ali. Mas fica isso tudo aqui cheio, olha lá. Pra lá tem também. Pra cá, pra ali. Interessante pra caramba, né? Uma técnica de secar o peixe. Tinha uma moça ali tirando os peixes da redinha. Eu fui perguntar pra ela que peixe era aquele, Stefania. Qual peixe você acha que era? Eu não entendo nada de peixe, não tenho a mínima ideia. Eu não tenho a mínima ideia? Ela disse que o peixe, aquele peixe lá, se chama muqueca. Porque não é só um tipo de peixe, são vários tipos de peixe. Sério? Parece tudo mesmo. É. São vários peixes que eles pegaram, aí ela falou que coloca sal, sal grosso, tipo de churrasco, pra ele secar. Aí eu perguntei como é que é, pode fritar, cozinhar? Ela falou, não, depois tem que escaldar, que eu acho que é passar na água quente pra tirar, tirar o sal. Tirar o sal, igual bacalhau. Isso, igual bacalhau. E aí fica o peixe de sal, peixe de sol. Peixe de sol. Aí ele fica sequinho. Deve ficar parecido com bacalhau, né? A textura. Provavelmente. Tem a carne de sol, esse aqui é o peixe de sol. Que o pessoal chegado num forrozinho. Tá tocando uns arrasta-pé ali, ó. Chegou o amiguinho. Ô, Luna, você não viu o cachorrinho ainda, não? Tá de coleira. Tá de coleirinha, né? Nem viu. Eu vou descendo com a Luna aqui pela escadinha. E ó, não é só lá na rua que a gente parou que tem as redes de peixe, não. Olha quanto peixe aqui atrás. Todos eles na redinha, secando no sol. Tem mais lá pra frente também. E na outra rua ali na frente tem mais. Então aqui é cheio desses peixes secando mesmo. Muitos, muitos. Olha aí, quem tá aí? Você já tinha visto ela? Fala, minha galera! Beleza? Como é que vocês estão? Ó, já chega deixando aquele like pra me agradar, valeu? Que eu fico feliz. Beijo pra vocês. A Luna já tá aqui apreciando esse mar verde de Alagoas. Eu vou guardar o nosso chinelo. Não sei se vai caber na mochila, mas tomara que caiba. Porque nós não estamos usando mesmo. É? Então vai nas costas. Maneiro o pessoal jogando um altinho ali, um vôleizinho. Pá, acho que eu vou lá jogar também, ó.
Futevôlei. Futevôlei. Você sabe que eu sou um atleta, né? Eu sou você? Profissional. Atleta nato. Eu e a Luna, né, não, Luna? Nós vamos caminhar ali uns poucos metros aí, não chega, sei lá, 300 metros pra gente chegar ali nas falésias. Pra gente ver que é muito bonito, o visual é muito, muito, muito lindo. E além das falésias um pouco, um morador aqui falou pra gente que tem uma lagoa, um laguinho, alguma coisa assim, que dá até pra mergulhar, então vamos lá dar uma olhada. Será que essa lagoa é a Lagoa Azeda que dá nome aqui ao vilarejo? Ah, essa lagoazinha que ele falou, né? É. Pode ser que seja, chegando lá eu vou provar um pouco. Aí se eu beber a água for azeda, aí é porque aí é a Lagoa é isso Azeda. Mesmo. Será que foi por esse o nome? Alguém provou a água era azeda? Não, não deve ter nada a ver com isso. Aqui a gente tá na parte de baixo de onde a Kombi tá, ó. A Kombinha tá lá em cima, ali onde estão aqueles rapazes. Isso aqui que eu falei pra vocês, viu? Ali desbarrancou essa parte aqui. Então eles colocaram umas pedras aqui pra fazer uma contenção. E a maré chega a quebrar nessas pedras aqui. Tem um pessoal aqui atrás jogando um jogo ali muito diferente, desenha no chão, faz um risco quadrado no chão. É tipo um vôlei, vai quicando. A gente tá vendo altos esportes diferentes aqui. Sim. Ontem tinha o pessoal jogando um baixadinha com a mesa, você lembra? Eu não sei se a gente comentou, a gente passou a noite aqui. E aí ontem a gente andou um pouco pelo vilarejo, o pessoal colocou uma mesa redonda de plástico no meio. E aí tinha quatro pessoas por volta. Aí a bola quicava na mesa e ia pro outro lado. Não sei muito bem como é que era a regra. Dava uma cabeçada, tinha que acertar na mesa. Dava um chute, tinha que acertar na mesa. E ali tem uma galera jogando mais futebol ali, alguma coisa bem diferente, né, não? É, lá na frente tem um círculo, o pessoal tá jogando um futebol, não sei, mas é em círculo. Será que é uma queimada? Pode ser. Pode ser. Pode ser que seja. Aqui do nosso lado a gente consegue ver as casas que infelizmente viraram ruína. Tem várias aqui, pelo menos umas 5 ou 6, e por causa da força da maré e das chuvas, elas acabaram caindo. Você vê que elas estavam bem na beirinha da falésia ali, né? Não chega... Eu não sei se barranco e falésia é a mesma coisa, mas acho que a falésia é porque tá na beira da praia, né? Então ali, ó, elas eram na beirinha das falésias. Infelizmente desmoronou a frente ali, a gente vê os destroços ali caídos. O pessoal não dá bobeira não, já fizeram uma barraquinha ali pra se proteger do sol. Aí estão ali debaixo só com um cooler, com refrigerante, cerveja, curtindo, aproveitando a paisagem. Você viu, Stefania? O pessoal tá aproveitando a paisagem e se escondendo do sol ao mesmo tempo. Tem um pessoal aqui e tem um pessoal lá na frente também, eles fazem umas cabanas com madeira, eles ficam quatro madeiras e colocam uma lona por cima. Aqui atrás a gente tá vendo a maior falésia que eu já vi. Eu fico até com um pouco de medo de ficar embaixo, né? Porque tem relatos, assim, tem histórias de que às vezes acontece desmoronamento. Mas vou chegar rapidinho aqui pra mostrar pra vocês, só pra ver qual é o tipo de terra que tem. É uma terra amarelada, assim, parece um barro mesmo. É como se fosse uma mistura de pedra com barro. Olha só que interessante, é uma pedra, ó, que é barro. Então ela é uma areia, meio barro, meio pedra. Então ela se desfaz. Por isso que é perigoso ficar debaixo assim das falésias, né? Porque elas estão firmes lá, já estão há milhares e milhares de anos aí. Mas uma hora, né, com a maré batendo, vento forte, chuva, pode ser que comece a desmoronar embaixo, então é bem perigoso. E é isso, é tipo um barro mesmo, você vai apertando, ele vai se desintegrando aqui na sua mão. Chegamos numa parte onde tem muitas, muitas pedras e o caminho fecha um pouco e a coloração das pedras, ela é bem diferente, é uma coloração mais escura. Ali pra frente, a gente consegue ver nas falésias que também tem uma parte de coloração mais escura,
Parece até que pegou fogo, sabe? A sensação que tem é uma cor mais de carvão. E aí vamos ver se a gente consegue atravessar para lá, porque tá bem fechadinho de pedra o caminho. Essas pedras, ela tem uma coloração diferente, que foi um meteoro que caiu aqui há muitos anos atrás, vindo de Marte. E aí ele tem essa cor, não parece a Terra de Marte? Olha. De Marte? Olha de perto como é. Parece que tem vários bichinhos colados nela. É. Em cima uma cor mais cinza, mais areia, e embaixo uma cor mais preta. Será que isso é... Isso é um bicho? Pra cá, pra essas pedras, a gente também vê vários desses bichinhos. Isso é um mexilhão? Eu não sei, rapaz. É alguma coisa que o mar traz, né? O mar traz e fica preso aqui. Eu não sei se pode pôr a mão, então não vou pôr. Mas parece um monte de micro conchinhas. É. Essas aqui parecem como se fosse uma colmeia de abelha mais aberta, né? E essa aqui já é mais a conchinha mesmo. Parece uma ostrinha muito pequena. É verdade! Será que isso vai crescer e vai virar ostra? Rapaz, comenta aí pra gente saber, que a gente não manja nada de mar, né? Então comentem aí o que são essas coisas grudadas nas pedras. E comenta aí se você acha também que isso é um meteoro que veio de Marte. Ou se eu tô enganado. Acho que não, né? Pra cá, pra onde a gente vai entrar, tá super deserto. Não tô vendo ninguém na praia. Aqui essa praia tem um ar de praia deserta mesmo, sabe? De praia selvagem. Principalmente por causa das falésias aqui no fundo. É uma paisagem que parece saída de filme. A coisa mais linda esse lugar. Bonito demais, né? E ali no fundo a gente tá vendo mais um paredão gigante. Que com certeza essas pedras aqui se desprenderam daquelas lá e vieram pra cá. Caindo, olha aí que loucura. Rapaz, a dica aqui é o seguinte, é ir fazer o passeio, mas voltar antes da maré subir, que senão a gente fica preso aqui, né? Sim, não pode ficar muito tempo lá de lá, senão talvez, dependendo da altura da maré, até dê pra passar, mas você vai ter que passar por dentro das ondas. Aí complica, né? Vou deitar aqui. Ô, Luna, você não acha que você tá no meio do mar, não, cara? O que você tá fazendo aí? Como é que eu sou grata? Tô dando uma relaxada aqui, sou suave, tranquila. Esperar uma onda vir pra te pegar aí. Pega não, fica de boa. Eu sei medir, cara, fica tranquilo. Se liga só nessa pedra aqui atrás de nós, que eu vou chamar de laje. Que ela parece mesmo uma laje. A gente fica olhando de longe pensando, será que colocaram aqui, fizeram uma obra e fizeram um concreto aqui? Mas não, cara, isso é uma coisa natural mesmo, é um arrecife que fala, né? Mas olha, é plano, é liso, liso, liso. Então parece muito com uma laje. Aí pra cá tem uns musgos, né? Verdinho. Seria aí, vamos dizer, a grama do mar, né? Eu não sei se pode se considerar alga, talvez isso aqui seja uma alga. Esse platô todo aqui parece uma laje gigante. O sol aqui nasce na direção do mar, sobe e se põe na direção das falésias. Então, à tarde, começa a ter sombra aqui nessa região. E aí a gente acaba querendo ficar ali perto para se proteger do sol, para sentar numa sombrinha. Só que isso é muito perigoso. Uma dica aqui é sempre evitar as falésias, evitar ficar perto das falésias, porque pode ser que aconteça um desbarrancamento. Então, quanto mais longe, melhor. A gente achou que a tal da lagoa era logo aqui depois dessa falésia principal. Porém, parece que é muito longe, é muito lá para dentro. Tem até um casal vindo andando, lá embaixo tem mais gente também. Passa muita gente aqui caminhando, fazendo Cooper. Só que o que a gente vai fazer? Vamos voltar então, que eu quero ver como é que é a vida lá no centro, Stefania. Como é que tem as lojinhas? A gente tem que comprar almoço agora, então vamos procurar algum lugar que venda. E a gente tem que comprar algumas coisas no mercadinho também. Então vamos procurar um mercado aqui na cidade. Vamos descobrir então como é a vida numa isolada ilha de pescadores. Aliás, cidade não, vila. Tem um pessoal com uma barraquinha ali se protegendo do sol. É bem maneira a barraquinha que eles montam. Só que eu, Luigi, acho que tá muito na beirada da falésia. Não sei se vocês conseguem ver aí. Eu acho que eu não ficaria ali. Mas, tipo assim, é uma parte que tá mais firme, tá mais estruturado.
Porém, falésia é um negócio bem perigoso. Ô, Luna, seu amigo voltou, cara. Qual é, meu irmão? Sai fora, sai fora. Só eu que posso passear, só eu. A Luna acha que só ela que pode passear. Só ela que pode existir. Tá até quicando, tá até quicando. Te pega aí, cara, te pega aí. Não vou me fazer chorar. Estão tocando os forrozinhos arrumados ali, ó. E o pessoal tá animado, nós também. Vamos lá buscar uma marmita. Aqui a gente já tá mais perto do centrinho, que é super perto de onde tá a Kombi. E ali a gente vê as falésias com vegetação, né? Com verde. Então aqui não tem perigo nessa ali parte. É um morro, né? É um morro normal, né? É um morro. É aquele morro que vem seguindo pra lá, que ele fica com vegetação. E um negócio legal é que a gente vê várias barraquinhas na beira da pista, ó. Essa aqui ontem tava aberta. É, essa aqui vende sorvetes e salgados. Essa aqui acho que vende peixe, mas a gente não viu aberta ainda. Aí pra cá na frente... Oi, tá bom? Aqui pra frente tem uma redondinha que tá abandonada, devia ser alguma coisa também dos pescadores. E ali tem um troção, parece um para-raio, Stefaninha. É, parece lá. Mesmo. É um para-raio, que loucura, né? É, caramba. Olha, é impressionante a cor desse mar. É verde, ele tem, né? Vários tons de azul, vários tons de verde diferentes. E agora o céu tá super azul, né? O tempo limpou, tava um pouquinho nublado. Agora o mar tá mais azul, mais verde ainda. Eu não sei, é um negócio entre azul e verde, variando as cores. Coisa mais linda. Ele não se decide. O mar aqui, ele não sabe que cor que ele é. Uma hora eu sou azul, outra hora eu sou verde. Tem hora que fica marrom também, porque quando a maré vai subindo, os rios, a maré alta, a maré baixa, ele muda. Aqui na beirada fica mais marrom porque mistura com a areia, né? O rapaz tava passando pela gente aqui, a gente tava filmando, ele falou, ah, tá filmando o paraíso aqui de Lagoa Azeda. Realmente, aqui é um paraíso. É um paraíso, muito lindo. E aqui a gente tá chegando basicamente na rua principal, que é a rua da entrada. É a mesma rua que a gente tava, né? É a mesma rua, né? A combinha tá logo ali em cima e a gente vai vir pra cá, que é o comércio. O mercadinho aqui. Eu não sei se tá fechado pro almoço ou se hoje não abre. Então vamos dar uma olhada. Vamos caminhar aqui pra gente ver o que a gente acha pra comer. Um detalhe que a gente já reparou aqui em Alagoas, em várias cidades de Alagoas, é que o pessoal tem costume de ficar sentado na varanda, principalmente de tardinha. Quando começa o entardecer, a galera coloca a cadeira na varanda e fica sentado, batendo papo, fazendo descansar o almoço, né? Às vezes. Muito bom. E olha, tá quente, rapaz, mas tá quente. Podia até botar esse boneco aqui, ó. Tá muito quente. O sol agora tá caprichado. O sol aqui não brinca em serviço. Não. É verdade? Aqui a gente vê nas casinhas assim também, ó. Temos peixe, camarão. Vende nas casas, né? Ô, tudo bom? Ih, acho que o restaurante tá fechado. Deixa eu ver. A plaquinha, estamos funcionando. Ah, estamos funcionando pra cá. Pra cá. Vamos ver onde é que é. Oi, dá licença. Ah, tá, só entrar aqui. Obrigada. Entramos aqui no restaurante, era só empurrar a porta. É, a gente achando que era na porta do lado, não era não. É lá no fundo, ó, tem uma vista para o mar. Rapaz, na beira do mar aqui, deixa eu ver. Ai, que bonita a vista. Olha, pra cá a gente não vê ainda, né? Aqui é legal que tem piscina, ó, e o banho de piscina é a parte ali. Tomar banho na piscina. Vem pro restaurante, pode tomar banho de piscina, legal, né? Aí, já conseguimos o nosso almoço. E agora estamos voltando lá pra Kombi pra gente comer a marmita. Lá dentro tava tocando uma música muito alta, então a gente não conseguiu filmar. Mas tinha uma piscina e aí era R$5 por pessoa pra usar a piscina. Maneiro pra caramba, né? É por causa do calor, né? E olha que bonito, gente, se liga no visual. Aí os barquinhos.
Trouxeram minha comida aí. Cadê minha marmita, tia? Cadê minha marmita? Sua marmita tá aqui, ó. Ela falou que aqui é a marmita dela, que tá braba. Rapaz, tá uma ventaninha aqui desse climatizador. Ela quer diminuir. Senão vocês nem escutam a gente. Olha sua marmita aqui, ó. Aí eu vi vantagem, tia. Bota aí pra mim, botou um 12 aí. Ela tá de olho num gatinho que passa toda hora aqui. Nós estamos estacionando do lado de uma rede dessa, ó. Que coloca os peixinhos. Mas nessa aqui hoje não tem peixinho, né? Agora a Stefania vai começar a separar as comidas. Ih, rapaz, tem batata frita. Eu pedi uma porçãozinha de batata, tava R$8. Você não tava fitness? Hein? Ah, a gente tem. Nossa, cheiro bom. Batata a gente Nossa, não existe. Cheiro né? bom de batata. Batata a gente não existe. Vem com queijinho aí, né? É. Olha, custou R$8 essa porçãozinha de batata. Bastante. É o quê? Meio marmitex, mais ou menos? É. E aí? Batatinha não dá pra dispensar, né? Não dá, né? Eu olhei lá, ela me olhou, ela me chamou, falou, me compra aí. Eu falei, tá bom. Ô, tia, não dá uma batatinha dessa aí, na moral? Nunca te pedi nada, nem um biscoito, nada, né? Só uma batatinha, hein? Ela disse que quer uma batatinha. Será que pode dar uma batatinha pra ela? Uma batatinha pode. Deixa eu comer um pedacinho. Só pra mandar vontade, hein? É o dedo do tio. Ai, quase foi o dedo, Stefania. Quase pegou o dedo. Quase. Olha aí, que bonito. Bifinho com tomate. Cheiroso. E todo restaurante aqui, ou praticamente todo, vem uma sacolinha separada com farinha ou farofa, depende. Às vezes vem só farinha crua. Essa aqui parece que tá temperadinha com alguma coisa. Eu acho que é farofinha essa aqui, né? É. É porque é o seguinte, temperou, virou farofa. Não temperou... É farinha, tal da farinha crua, né? Nossa, veio até ketchup. Ketchup e maionese. Acho que passou da batata. Maionese italiana, maionese. Como é que fala maionese italiana? Não sei. Não? Não. Sabe que quem inventou a maionese na Itália foi uma Maria. Então aí chamava Onese. Ela falava maionese, maionese. Aí ficou esse nome, maionese. Será? Acho que não. O arroz é bem amarelinho, bem amareladinho, tá com algum tempero aqui. Feijão tropeiro, vinagrete, macarrão e o bife. Dois bifes de contrafilé que ela falou que era. Muito bom. Fala, minha galerinha! Ô, tio, dá minha comida aí, na moral. Tô esperando, pô. Toma teu peixinho pra você comer. Aí, tira onde? Esse peixinho aqui tava no sol. É, peixe de sol, eu adoro. Muito bom, como tudo, tio, todo peixe. Ela disse que esse aqui era o peixe que tava ali na redinha. Ah, na imaginação dela era mesmo. E aí, tá dando pra arrumar pros dois? Tá. Ah, a gente pediu também um caldinho pra experimentar. Caldinho de bacalhau. Bacalhau? Aqui, ah. E esse aqui, caldinho de sururu. Que delícia. A gente tá querendo fazer um vídeo sobre as comidas típicas do Alagoas, ou de Alagoas, não sei. É do Alagoas ou de Alagoas? Comenta aí pra gente saber. O que vocês acham? Vocês acham legal? Comenta aí se vocês querem. Coloca assim, eu quero vídeo de comidas típicas, porque aí tem esse sururu, tem o mussunim. Foi mussunim que a gente comeu lá na alta praia, né? Aqui tem um negócio que chama chiclete de camarão. Eu quero muito experimentar. Principalmente ele perto de Maceió, tem bastante. Chiclete de camarão? Chiclete de camarão. Aqui tem uma banda também que chama chiclete com banana. Não tem? Acho que não é daqui não, é mais pra cima. Não, né? Não é daqui não. É da Bahia, deve ser da Bahia. É, eu acho então que é mais pra baixo, tá mais pra baixo. Diz aí, comenta aí embaixo, quero os vídeos de comidas típicas que a gente vai fazer pra vocês conhecerem junto com a gente, né? Porque a gente também não conhece. Bom, é mussunim, nunca tinha ouvido falar. E é diferente, é tipo uma ostra, né? Quem assistiu o vídeo, se você não assistiu, assista o vídeo anterior. Tá aqui, não sei se é anterior, algum vídeo tá aqui. A gente foi muito legal, a gente foi numa piscina natural lá na Barra de... Pontal de Coruripe, eu quase acertei. Mas tá muito lindo o vídeo, assiste lá que vocês vão gostar. Ih, Luzia acabou de comer? Caramba, rapidinho, bota uma água aí. Agora ela quer água gelada, é mole isso. Tem que tirar água do congelador e tomar cuidado, senão ela lambe a garrafa, ó. Não pode. Não pode lamber a garrafa. Tem que ser rápido, Stefania. Tem que colocar ali, ó. E ficar de olho, que ela gosta da água caindo. Tem que ter agilidade. Tem que ter agilidade. Ô, tio, na moral, bota uma água aí, nunca te pedi nada. Esse cachorro é uma figura. Ó, aqui a gente tá bebendo em água, hein? E água gelada. Todo dia. Sabia que eu tô bebendo água todo dia aqui no Nordeste? Que bom, né? É pra beber água todo dia, toda vida. Não, brincadeira. Eu sempre bebi muita água, né? Bebia mais de 1 litro de água todo dia. Só que aqui no Nordeste eu estou bebendo muito mais. Devo estar bebendo uns 3, 4 litros d'água aí por dia.
Tá acabando em quanto tempo aquele garrafão de 20 litros? Tá acabando rapidinho, né? Dois dias e meio. É. Sabe esse garrafão de 20 litros que a gente tem aqui debaixo? Acaba em dois dias e meio. Três dias. São três pessoas usando também, né? Porque então, a Luna bebe tanta água quanto a gente. Mas mesmo assim, pô, 20 litros pra três dias. Se você fizer uma conta aí, ó, dá 20. Dividido por 3 dá 3 vezes 7, 21. Então dá 7. 7 dividido por 3 vai dar 2,5. Mais de 2,5 por 2 litros por dia. 2,5 por dia, pelo menos. Não é isso? Isso. Certo? Certo. Foi boa a minha conta? Certinha. Já está pronto? Prontinho. Rapaz, a comida está ensolarada aqui, ó. Oh, tá brilhante, né? Que prato bonito! Como é que ficou o nosso pratinho aqui? Vejam, ó. Tem o quê? Farofa. Tá tudo igual? Tá. Por que, que o seu sempre fica mais bem arrumado que o meu? Porque você não faz questão da comida estar organizada. Então não tem tanto cuidado assim pra separar tudo. Olha lá, ó. Farofinha. Bife, arroz, vinagrete, feijão tropeiro, macarrão e a batata frita. Tem até um tomate aí, ó. Ah, é, tem um tomatinho. Vamos comer aqui pra ver se tá gostoso. Aliás, gostoso não. Gostoso. Gostoso. Uhum. Gente, o sotaque do Alagoano é a coisa mais linda que tem. É batata, é batata. A batata eu não sei como é que eles falam, mas é fritia. Eles chamam de fritias. Ah, tem fritias. É, tem fritia. Postia de peixe, sabe? Postia de peixe? Postia. É muito legal. Manja o sotaque de Minas Gerais do interior, aquele sotaque fofinho, bonitinho das Minas Gerais. O Alagoas seria o sotaque mais fofinho, mais bonito, na minha opinião, pelo menos. Aqui do Nordeste, até onde a gente subiu agora, né? Não sei, mas pra cima. Até se você souber, comenta pra gente aí. Será que esse... É o quê? Som de TH? É. Tchô. É. Gostoso. É. 18, né? A gente sempre usa o exemplo 18, porque é o mais fácil. 8, biscoito. O arroz, ele tá amarelinho, como a Stefania mostrou. E tá carregado num tempero aqui. Que tá gostoso. Mas é bem, bem marcante. Eu acho que é... É aquele que a gente não sabe, coentro, acho que é coentro. Será que é curry? Não. Coentro mesmo, né? Uhum. Açafrão. Açafrão. Não sei, comenta aí se vocês souberem. Muito bom, gente. Vocês já almoçaram? Diz aí se vocês almoçam assistindo o Casal da Alavanca. Tô braba. Nossa, ela me puxa, gente. Olha só, já viu isso? Tentando guardar o um negócio na mochila. Aí. Cunha, galera! Rapaz, eu não sei de onde que a Luna arruma tanta força quando ela vê um cachorrinho. É raiva. É brabeza. Agora o sol já baixou bem legal, já são umas 4 horas agora, mais ou menos. Naquele horário do almoço, tava bem quente. Então a gente se escondeu lá dentro da Kombi, ficamos de boa. E agora vamos dar mais uma voltinha. Pra esticar as canelas do cachorro, não é isso? Chega, meu gostoso, vambora, vou pegar os cachorros. Olha como a maré já subiu e tá batendo aqui nas pedras já. Pra caramba, né? É, aqui que a gente falou, o caminho fecha quando a maré sobe. Aham. Então ou você atravessa dentro das ondas ou você não atravessa. Mas ih, opa, quase que eu joguei meu chinelo lá embaixo, ó. Garrei o pé na calçada aqui. Tem uma escada ali pra frente também que dá acesso pra praia. Só que tem lugares que não dá pra passar quando a maré sobe. Joga a chinela aí pra mim. Vamos lá, vamos dar mais um passeio. Vamos conhecer, desbravar um pouquinho mais aqui da Ilha de Pescadores. Ilha? É, não é? Já virou uma ilha? É uma península, é uma ilha, é um vilarejo, né? Olha quantos barquinhos, gente, coisa mais linda do mundo, olha lá. Tudo estacionado ali. Podia ter um cara numa prancha de stand-up. Lá no meio. E aí ele ficava assim: Vem pra cá. Ia ser o manobrista de barco. Então manobrista ia ser o marcobista. Marcobista, manobrista de barco. É o marcobista. Pô, rapaz, aqui é uma disputa de música muito doida. Muito. A gente tá ouvindo uma música, daqui a pouco dá uns passos, a música já muda, porque já vem de outro lugar. Todo mundo aqui coloca música alta e fica curtindo música alta. Ó, tem mais uma galera aqui na frente. Ali tem um paredão de som, um mini paredão de som ali. Todo mundo aqui tem esses paredões de som, ó.
Ali tem uma caixona de som, o pessoal tá até escolhendo uma música pra ouvir. Ali atrás tem uma caminhonete tocando música também. É uma carretinha de som. Uma carretinha de som. Olha só que maneiro, dá pra fazer um mini motorhome aqui, ó. É uma carretinha. Olha. Dá pra ficar em pé e tudo aí dentro. Caramba, é enorme. Olha só como é que a Marizia é poderosa. Som, som. É, olha o que a Marizia faz. Aí. Caramba. O que você tá fazendo aí? Terra vista! Olha que bonitinho esse... É uma jangada? É uma jangada. É. Ela é pra uma pessoa só, então vai o pescador aqui sentado, né? Ele vai remando aí, ó. A gente já viu algumas lá em Maceió que tem até uma vela. É, muito bonitinha, né? Bem caseira. A gente vê umas mais caseiras ainda, igual aquela ali embaixo, ó. Ela é mais simples ainda do que essa, né? Parece ser mais simples, né? Olha o remo. Tem uns isopor no meio, olha lá. Ah, é. Boa. Aqui o camarada rema com isso aqui, ó. Vai remando. Vai fazendo um negócio assim meio louco, ele vai remando com um remo só. Maceió tá uns 50 ou 60 quilômetros daqui. Então se você precisar fazer compra numa cidade grande, você vai pra essa cidade. Mas se você precisar comprar um negocinho eletrônico, um pendrive, uma caixinha de som, tem uma vendinha aqui também que vende de tudo. Aí o salgadinho, ó. Salgadinho, depois tem que vir comer uma coxinha. Agora tá aberto. O comércio aqui é bem simples, né? Porque o lugar é bem pequeno. A cidade de Jequiá da Praia tem mais ou menos 12 mil habitantes. Então aqui, essa vila, imagino que não tenha mais de 1000 pessoas, né? É, rapaz, se eu fosse chutar, acho que não tem 1000 pessoas aqui. Mas então o comércio aqui, ele é bem básico. Ele tem poucas coisas, poucas opções. Aí a parte de eletrônico, pelo que a gente entendeu, é só naquela vendinha ali. É, mas tinha de tudo lá, a gente foi ver até uma caixinha de som pro computador, que a nossa estragou, e lá tinha. Olha que maneira essa jangada, gente. Quando eu falei que tinha jangadas mais simples, eu quis dizer essa daqui. Mais simples mesmo, super, né? Super caseira. Rapaz. Como é que flutua isso, né? Como é que pode? É umas madeiras mesmo, pegou umas árvores, ó, cortou uns troncos de madeira aí, coloca um banco ali. Aqui eu não sei se ele põe um mastro aqui, não sei se tem vela, se não tem, mas eu sei que coloca um banquinho ali e o cara vai lá pescar os peixinhos dele. Muito legal, né? Maneiro. Sabe aquelas jangadas que a gente vê em filme da pessoa que naufragou e aí ela começa a cortar madeira pra montar uma jangada? É isso aqui. Essa é a ideia. Legal demais, legal demais. Oba! E mais musiquinha. Você tá levando uma caixa de som bem grande no carrinho de mão. É uma caixa, um cooler pra levar bebida e uma caixa de som que é desse tamanho assim. O pessoal aqui se diverte. Com ela na rua. Rapaz, aqui é o paraíso das caixinhas de som aqui. Opa, tá bom? O pessoal aqui é muito simpático. A gente passa e vai conversando com todo mundo. Vai falar, todo mundo dá bom dia, gente. Muito bom. O pessoal é muito, muito simpático, muito receptivo. A gente tá vendo muitas casinhas abandonadas também, tipo essa daqui, por exemplo, ó. Toda bonitinha, com muro, portão, mas tá completamente abandonada. Ali pra trás a gente viu mais algumas outras, que já tá até sofrendo com a marizia, assim, a corrosão da marizia. Tem lojinha de biquíni aqui do lado. É, rapaz, tem de tudo. Tem. Olha que casinha fofa, viu? Fofa, né? Amarela e azulzinha. Parece aquelas casinhas que a gente... via lá em Minas Gerais, que a gente teve, acho que foi Tiradentes que a gente foi, que tinha umas casinhas dessa. Ah, tem muitos lugares de Minas que tem essas casinhas assim. A gente tem vídeo no canal aqui da cidade de Tiradentes, então assista aqui, clica no card pra assistir, e vale a pena, tinha umas casinhas lindas assim. Aí, Luna, aguinha pra você. Correu de vantagem, maluco. Chapei muito. Valeu, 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 valeu.
esse ali tá na... É lotação, você viu? Caraca, tem 6 ou 7 pessoas. Vou contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 pessoas no quadriciclo. Eu já vi quadriciclo de 3, de 4. Agora de 7 é a primeira vez. O pessoal tá todo arrumando as coisas. Acho que pra ir embora, né? Deve ter vindo passar o dia na praia. Muito turista, né? É. Muita gente que tem casa aqui. Tem parente também, tem casa. É, eu acredito que sejam pessoas que têm casa aqui ou vêm visitar a família. Sim. Porque muita gente, eu acredito que mude pra Maceió, porque Maceió aqui é perto, né? É, o pessoal deve morar em Maceió e vir aqui visitar a família, né? Fim de semana. Sim. Essa caixinha aí é da boa, hein? O moço tava com uma caixinha poderosa ali, aquela no carro. Todo mundo tem. Aqui a gente já tá praticamente no final do vilarejo. Aí ali na frente tem um campinho de futebol. A gente vai chegar ali pra olhar, ó. O sol já tá se pondo ali atrás do morro. Vamos dar uma olhada no campinho de futebol. Tem chuveiro, se quiser tomar ducha. Mas beleza, pra cá também tem, ó. Um estacionamento aqui. Não sei se é público ou privado, acho mas tem um chalé, um bar, né? É, tem um bar aqui. Parece que é o estacionamento do bar, né? Legal. E tem ducha lá, ó. Inclusive, vou ver se eu tomo um banho ali, rapaz. Tem do lado de cá também. Tá sofrendo, né? Pega não, faz ruim. E vai pela sinal, tá ligeiro pra morrer. Esse olho vermelho. Eu vou me divertir. Seu coração contesta. Bebidas doidas. Fica esse olho vermelho. Você chorou o mês inteiro. A coração de desespero. Tá sofrendo. Aqui não é uma caixinha, é um carro de som, então não dá nem pra disputar com ele. Sei nem se vocês estão me ouvindo direito aí, mas esse tá animado. Super animado, né? A gente chegou aqui na beira de um rio, sim. Ali em cima tem uma ponte que a gente atravessou pra entrar aqui. Ponte aqui atrás. Ali tá a rodovia, né? Por ali, acho que dá pra ver ali, ó. Olha lá o ônibus passando. Ah, é, vai passar um ônibus lá. É, a rodovia ali em cima. Inclusive, quando a gente tava vindo, lá da rodovia deu pra ver o mar verde aqui da vila, lá em cima. Foi isso que chamou a nossa atenção. Por isso que a gente resolveu entrar pra ver o que tinha. Sim, a estrada sobe, né? Depois começa a descer. A gente vê o mar, uma coisa linda. Tem uma placa, Lagoa Azeda. A gente falou, a gente precisa entrar. E entramos com a Kombi, ó. Valeu muito, valeu muito. Era meu salobra. Ah, tá. É por isso, Lagoa Azeda. Lagoa Azeda. Entendi. Juntaram, né? Legal. É verdade. Bacana. Valeu. Valeu, obrigada. Rapaz, acabamos de aprender uma curiosidade muito legal. Aquele moço ali contou uma história pra gente muito maneira. Ele falou que esse rio aqui atrás é conhecido como o Rio da Lagoa Azeda e que os nativos, as primeiras pessoas que moraram aqui, provaram a água desse rio e ela era meio salobra. E aí por isso que veio o nome. A água era meio azeda. Meio azedo. Tá vendo? Não falei? Não falei, rapaz? Nomes sendo criados, muito legais. O tiozão do pavê aqui adora essas histórias. Passou um 4x4 aqui agora, um quadriciclo, e foi lá pra dentro. Pra onde será que ele vai? Pra cá? É, passou aqui atrás da rapaz, gente agora. Vai ver que tem trilha por aqui. Rapaz, eu tô empolgado nos forró hoje. Não é forró que fala aqui, é piseiro. É piseiro. Só no piseiro. E, rapaz, dá pra gente bem voltar pela praia, olha. A gente veio dali, né? A rua principal tá ali. Mas dá pra gente voltar pela praia. Voltaremos. Quer tentar? Sim. Ah, dá pra voltar sim, com certeza. E se a maré subir e pegar nós? Não sabe tão rápido assim. Bonitinha. Ele é muito fofinho. Parece que ele tá sorrindo, né? Ele é simpático. E tem uma boquinha lá. Olha a boquinha dele. Oi, gente, tudo bem? Deixa o like, tá? Por favor, deixa o like pra mim. Caramba, é muito difícil conseguir chegar perto de um sirizinho desse. Normalmente eles fogem. A gente nunca tinha conseguido ver um assim tão de perto, né? Ele tem uma estrutura ali debaixo dos olhos. Ele vira os olhos pra baixo, pro lado. E parece que ele consegue esconder os olhinhos ali dentro. E pra baixo ali, onde parece ser uma boca, na verdade é mais duas mãozinhas.
Ele se limpa com aquelas mãozinhas ali. Olha lá, bem ali, ó. Olha lá, mexendo, mexendo. Que loucura, ele tá paradinho. Tá tranquilão ali, ó. Acho que ele ficou irritado da gente olhar pra ele por muito tempo. A Luna tá de olho nele lá. A Luna tá pensando: ô tio, eu posso pegar, tio? Não pode pegar, Luna. Posso pegar, tio? Deixa eu jantar aí, na moral. Nunca te pedi nada. Não pode pegar ele, Luna. Olha lá. Ela tá encarando. É o duelo do século, vejam. Rapaz, a Luna tá olhando. A Luna tá olhando fixamente pra ele. Vamos levar ela, vambora. Vem, Luna, bora! Peraí, tio, eu vou pegar, pô! Vem! Vai, vai. Sabe o que a Luna falou? Que ela tá batendo serinho com ele, vendo quem pisca primeiro. Pô, tio, eu ia pegar ele, cara! Na moral, eu ia jantar siri hoje! É siri? É caranguejo? O que aquilo ali? Não sei! Eu não sei se esse é o mesmo da Maria Farinha. Comenta aí pra gente saber qual é o nome daquele bichinho. Encontrei um Border Collie, vou botar ela pra cruzar com o Border Collie pra ver o aí que fica vai sair. Aí fica bonito. Falou, até logo. Valeu. O moço falou que tem um labrador com Border Collie. Rapaz, o pessoal aqui é muito simpático, gente. Que lugar bacana demais. Aí, Luma, mais aguinha pra você. Ai, fantástica, adorei, adorei. Começou a chuviscar agora, mas tá bem fresquinho. Refrescou o tempo com a chuva. Nós vamos voltar pra Combinha, ela tá no final dessa rua aqui, né? Os cachorrinhos ali atrás estão bravos com a Luna, chateado. Pô, cara, qual é, meu? Ele foi passando na rua. É. Olha, acabou de acender a luz da igreja. Ali, uma, né? Uma capela aqui, uma igreja bem pequena. E aí a cruz lá em cima são 5 lâmpadas pra acender a cruz, sabe? Ali, são 5 lâmpadas. A de cada queimada, mas são 5. Eu tô preocupado com a chuva, mas eu acho que não vai cair não, ó. Olha aí o céu como é que tá. Fechou um pouquinho, mas tá bom. Já foi embora, tá limpando de novo. O pessoal tá festando, nós estamos festando também. Chegamos aqui no mercadinho. Vamos ver se a gente acha queijo aqui. E eu tenho que comprar um chucu também. Ô tia, e eu faço o quê? Você fica aí fora, sentada. Vai ficar sentadinha aqui esperando. Você espera a gente. Pode, deixa eu ir lá, cara. Não pode. Espera um pouquinho que a gente já volta. Vai ficar vigiando aí. Você vai comprar aí. Então, nosso shampoo acabou. Vamos ver se tem alguma aqui. Aqui é um mercadinho super completo, tem de tudo, ó. Creme de leite, coco ralado, isso aqui é doce de goiabada. Essa feijoada da Munda aqui pra cima, lá no sul também tinha essa marca, né? É, o Derick tem bastante dessa marca, né? Achei o shampoo aqui. Aqui tem a parte de higiene, né? Tem até tinta de cabelo, olha. Caramba. Tem um pouquinho de tudo aqui. Produto de limpeza, guardanapo aqui no canto. Papel toalha, lâmpada, bem completo, pequenininho, mas bem completo. Ah, tá. Ah, beleza. É mussarela? É. Vou levar um. Que você comprou pra nós aí? Comprei o shampoo, um queijo, uns biscoitinhos e isso aqui também. Tá difícil pegar. Chocolate laranja. Olha, e aí tem uma fotinho de um chocolate e uma laranja do lado. Nunca tinha visto, não sei se é só daqui, mas comprei pra experimentar. Será que é um chocolate cor de laranja? Ou é um chocolate que é laranja? Ou um chocolate que tem gosto de laranja? Eu acho que é um chocolate sabor laranja, né? Isso aí. Já está ficando escuro. Tá ficando de noite. Daqui a pouco os barquinhos começam a piscar a luz. Já tá piscando alguns, ó. De noite dá pra ver as luzinhas piscando direitinho. Tá ficando de noite, o pessoal continua empolgadíssimo ali na música.
Agora ligou até a luzinha. Tá piscando uma luzinha ali. O negócio de som tá todo colorido. Chegando em casa. Tranquilidade. Vamos subir o cachorro velho agora. Elevador de cachorro velho. É isso aí, tem que subir mesmo, consagrado. Suave, adorei o passeio, valeu. Como lingou? Chegou a hora da verdade. Vamos provar o chocolatinho? Vamos provar. Ô tia, me dá um chocolatinho aí, na moral. Nunca te pedi nem um chocolate. A Luna tá querendo um chocolate, falou que pra ela tem que ser 3 desse aí. Caramba, tem muito cheiro daqueles bolinhos que a gente compra de... Aqueles bolinhos de pacote, de mercado, sabe? De laranja. Bola Ana Maria? Não é Ana Maria. Ana Maria recheada. É aquele sem recheio. Bolinho da Pampa. Ah, sei qual é. Aquele bolinho de massa que faz em casa. É, esse cheiro mesmo. Cheiro é uma balinha com chocolate por volta. Nossa, que delícia! Gruda no dente. Parece, sabe o quê? Pega o lembrar. Tinha um traguinho desse que comia na infância, gente. Como era o nome? Acho que é o dadinho. Lembra do dadinho que a gente comia? Parecia um negócio desse. Textura. Textura. Mas o dadinho de amendoim. O gosto não tem nada a ver. É. Ó, aqui tem a laranjinha no meio. Recheio. O recheinho. E o muito gosto do bolinho panko de laranja. Tem gosto de bolo mesmo. Só que deve ficar gostoso com um café. Café preto, comer aqui igual um bolinho, né? Bolinho com café. Ah, muito obrigado. É da marca Embaré. Procura aí pra vocês provarem depois. Como é que é o nome? Chocolate... Laranja. Tá escrito Orange Naranja. Orange Naranja. Tá em inglês, em espanhol e em português. Ô, galera, não esquece do meu like aí, faz favor. Pega seu dedinho aí e deixa um like pra mim, que eu fico muito feliz. Gente, esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi o nosso dia aqui, então, numa vila de pescadores. Por favor, não esquece, deixa o like. Compartilha com amigos, se inscreve no canal. E assiste esse outro vídeo também que está aparecendo aqui, que tá maneiro demais. Deixa seu like lá e comenta também. Um beijo. Um beijo no coração. Até o próximo Peixe de Sol e... Bye.